Fala pessoal, mais um Missão Mato Zero para você, em parceria com a Ihara. Iniciamos nossa missão falando sobre capim amargoso com o pesquisador Mauro Rizzardi. E hoje a gente abre o leque e vai falar do manejo geral de plantas daninhas, sobre os herbicidas pré-emergentes que são essenciais, especialmente quando falamos de espécies de difícil controle, alta habilidade reprodutiva e resistente a herbicidas pós-emergentes. Para isso, a gente chamou o nosso querido professor Dr. Silvio Bidel. Professor, onde agem, o que controlam, eles realmente auxiliam no manejo da resistência? O objetivo do manejo de plantas daninhas é tirar a vantagem da planta daninha e entregar essa vantagem para a cultura. Isso só é possível com o manejo integrado de plantas daninhas, onde o manejo químico é uma das ferramentas que nós utilizamos. Um dos problemas que nós enfrentamos é que a cultura da soja ou os demais cultivos agrícolas, elas estabelecem seus componentes do rendimento muito rapidamente. A cultura da soja em 25, 30 dias praticamente estabelece esses componentes do rendimento. Então é muito importante que nesse período a cultura mantenha-se sem a competição com plantas daninhas. Um dos manejos que nós devemos perseguir é o manejo antecipado em dessecação, para nós entregarmos então para o manejo pós-emergente numa situação muito mais favorável. Nesse sentido, nós temos a dessecação em dois momentos. Uma dessecação antecipada, com glifosato, herbicidas inibidores de protoprotegina oxidase, herbicidas hormonais, e se temos gramíneas, algum herbicida inibidor da enzima ACCase. Na sequência, uma dessecação sequencial em que nós vamos utilizar um herbicida de contato, ou glufosinato de amônio ou diquat, e associarmos um herbicida pré-emergente. Por que nós devemos associar um herbicida pré-emergente nessa última dessecação em pré-semeadura, ou no plant-aplique, ou no aplique-plante? Porque nós temos muitos fluxos de germinação. Uma das fortalezas das plantas daninhas que nos incomodam é exatamente isso, germinar em vários fluxos durante o ciclo da cultura. E esses fluxos de germinação acabam interferindo no sentido de que nós vamos ter infestações muito tardias. Se nós não utilizarmos um herbicida pré-emergente, junto com a última dessecação, no momento do aplique-plante ou do plant-aplique, nós vamos ter muitos fluxos à frente que nós vamos precisar fazer muitas capinas em pós-emergência. E hoje nós somos limitados em herbicidas que possam ser agregados ao glifosato, ao glufosinato e amônio na pós-emergência, no sentido de conter principalmente plantas daninhas gramíneas, como capim amargoso, como capim pedegalinha, como azevém, como milhã, como papuã. É importante que nós façamos então uma aplicação do herbicida pré-emergente no sentido de dar uma maior flexibilidade para a utilização do pós-emergente, especialmente os inibidores da enzima ACCase, se for uma gramínea o problema dessa reinfestação inicial durante o ciclo inicial do cultivo da soja. Nós precisamos então ter uma flexibilidade em termos de estágio. Hoje, grandes falhas de controle estão acontecendo no sentido de que nós estamos fazendo esse manejo pós-emergente muito tardiamente. E só é possível nós termos um melhor manejo pós-emergente com os poucos herbicidas que nós temos se nós entregarmos na pré-emergência o controle dos primeiros fluxos de germinação, até que a soja tenha uma condição de competir em situação muito mais favorável com a planta daninha. Porque no início do desenvolvimento da cultura da soja, até os primeiros 25, 30 dias, ela está estabelecendo o seu sistema radicular. Ela está estabelecendo a simbiose com o bradirrizóbio. Isso é muito importante do ponto de vista do metabolismo do nitrogênio para a cultura da soja. E é muito importante também no sentido de que, estabelecendo um melhor sistema radicular, ela vai ter uma maior estabilidade funcional para o seu desenvolvimento posterior. Assim, a utilização de herbicidas pré-emergentes, eles dão essa flexibilidade e eu consigo, então, fazer com que nós possamos perseguir aquela premissa agronômica de que precisamos arrancar no limpo e manter a cultura o máximo de tempo possível no limpo. Isso só é possível segurando a sementeira através dos herbicidas pré-emergentes e depois, então, fazendo a complementação em estágio mais precoce do que nós vemos fazendo atualmente. Porque em estágios mais tardios, de plantas daninhas como capim amargoso, como buva, como capim pedegalinha, como caruru, nós não temos herbicidas pós-emergentes que tenham eficiência para entregar o melhor controle. Quando nós fazemos um controle inicial com pré-emergentes, nós conseguimos então ter uma flexibilidade para controlar com os pós-emergentes que nós temos numa condição muito melhor do que nós temos quando nós vamos tentar controlar isso mais tardiamente. Então nós devemos evitar esse manejo mais tardio. Nós temos que perseguir o manejo mais precoce, pós-emergente, e isso só é possível com a combinação entre herbicidas dessecantes na pré-semeadura, utilizando um pré-emergente, entregando então para um pós-emergente numa condição muito mais favorável.
Para falar sobre os pré-emergentes IHARA, você fica agora com o consultor de desenvolvimento de mercados IHARA, Dr. Leandro Marques. Me chamo Leandro Marques, atualmente estou como consultor de desenvolvimento de mercado e produto na IHARA, com sede em Passo Fundo. E hoje nós vamos falar aqui um pouco a respeito da importância do uso dos herbicidas pré-emergentes na cultura da soja. Essa modalidade de uso de herbicidas, ela tem crescido muito em função dos benefícios que ela traz ao produtor e ao sistema de produção. O primeiro ponto está ligado à dificuldade de manejo com herbicidas pós-emergentes, ou seja, nós temos plantas daninhas que nós não conseguimos mais controlar ela dentro da cultura da soja. Então nós podemos citar exemplos aí, o pé de galinha e o capim amargoso, duas gramíneas que crescem muito em importância em função dessas resistências. O outro ponto muito importante é que muitas vezes, mesmo num cenário que nós conseguimos controlar com o glifosato, nós estamos atrasando essa aplicação. E nós entramos para controlar quando essas plantas já estão num tamanho grande, em que a eficiência do glifosato é reduzida. A importância do pré-emergente é nós dar uma condição mais favorável para o pós-emergente funcionar. Trabalhos recentes de pesquisa têm mostrado que a competição com as plantas daninhas, ela se estabelece muito cedo. A partir de 8, 10 dias, eu já tenho cultivares que são afetadas pela competição com plantas daninhas. Esse ponto ele é muito importante. O pré-emergente visa possibilitar que a cultura se estabeleça no limpo e eu reduza essa mato-competição inicial. E isso certamente vai me refletir em ganhos de produtividade. É muito importante de nós termos em mente boas práticas para o uso eficiente dos pré-emergentes, ou seja, para que a gente faça com que esses produtos funcionem bem e nos tragam o resultado. Então, o primeiro ponto é nós aplicarmos na dose correta e na modalidade correta. Então, alguns herbicidas, né, possibilita aplicar no plant aplique, outros talvez tenham que ser respeitados o aplique plant. E talvez alguns até algum intervalo antes da cultura. O pré-emergente ele visa entregar uma boa residualidade, são herbicidas que atuam no solo. Tem alguns fatores que afetam essa residualidade. Dentre eles, eu aplicar numa área que eu fiz uma dessecação muito bem feita. Ou seja, o pré-emergente ele não vai me ajudar a corrigir erros de dessecação. Eu preciso fazer uma dessecação bem feita e aplicar o pré-emergente numa área zerada, como se diz, é uma área muito bem dessecada. Após isso, né, a maioria dos herbicidas são dependentes de umidade. Então é importante que após a aplicação eu tenha condição de umidade no solo para esses herbicidas funcionar. Além disso, em situações em que eu tenho um volume de palha grande, é importante que a gente tenha uma chuva em cima para nós fazermos com que o herbicida transponha essa palha e ele chegue no solo. A IHARA, uma empresa de pesquisa e inovação, está hoje muito bem servida de ferramentas altamente eficientes para o manejo pré-emergente. Trouxemos ao Brasil uma tecnologia inovadora, uma tecnologia inédita para o Brasil, que é a tecnologia Yamato, uma molécula nunca antes trabalhada e que atualmente nós não temos nenhum caso de resistência afetando essa molécula. E nós não temos risco algum de carry-over, né? Ou seja, uma tecnologia que eu posso usar na soja, depois eu posso implantar um algodão, posso implantar um milho safrinha, sem risco algum. E eu também tenho ela em mistura, associado a um outro herbicida pré-emergente dentro do produto Kyodin. Com o Kyodin, a gente consegue ampliar esse espectro e aí entregar um controle eficiente, considerando uma gama maior de plantas daninhas. Nós temos dentro dessas tecnologias uma alta performance nos principais alvos de difícil controle e certamente hoje tem contribuído muito para agregar no controle das plantas daninhas junto ao produtor. Para conhecer mais as soluções que a IHARA oferece ao mercado de soja, acesse www.ihara.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aparecendo na sua tela.